culinária japonesa é considerada patrimônio intangível da humanidade pela Unesco. Tens de provar o autêntico ramen, um caldo ultra rico de porco ou galinha com massa artesanal, que demora dias a ser preparado. Há também o okonomiyaki, que muitos chamam de pizza japonesa, uma panqueca salgada deliciosa, feita na chapa à tua frente com repolho, carne e molhos especiais. E para a sobremesa, os famosos mochi, bolinhos de arroz elásticos recheados com os mais variados sabores, como chá verde matcha ou morango. Ah, e uma regra de ouro na mesa japonesa: fazer barulho a chupar a massa do ramen não é falta de educação. Pelo contrário, mostra ao cozinheiro que a comida está quente e absolutamente deliciosa.